Aqui para mais uma aula matemática. E hoje, professor Maurício, eu acho que a gente, a gente vinha numa caminhada ali de as questões da atividade de sala, duas questões do Enem. O que, que você acha? Que está precisando dar aquela esquentada, né? Aquelas... Precisamos, isso, até porque eu <laughs> Aquela é injeção de ânimo. Como é que está a pegada do Enem? Como é que vocês estão aí no Enem? Precisamos dar aquela alinhada, dar aquela olhadinha, porque nós já passamos por geometria espacial, geometria uhum. plana já passamos por é, aquela parte da, do média moda mediana estatística. estatística já passamos então agora vamos ver como é que o enem vai direcionar para gente os outros caminhos quando eu olho para a questão o que, que eu vou imaginar qual que é o conteúdo e ah, esse é a pegada. Ah, então depois de passar pela geometria, eu acho que a gente. A, a gente tem uma aula só de Enem agora, é? Né? Só, em só em, de Enem. Só de Enem. E em. essa aula já dá o um pontapé para um próximo assunto? É o chutaço para começar o Olha aí. E assim a gente vai, né? Sempre dando aquele gancho para iniciar um novo conteúdo. Então a aula de hoje é a aula de número 11, a aula especial, especial do ENEM com mais um pouquinho de questões sendo resolvidas pela gente junto com vocês, né? E claro, já abordando um novo assunto que tá vindo por aí. Bora ver então? Vamos lá? Vamos em frente à aula de número 11, o assunto é questões do ENEM, né? Isso, questões aplicadas no ENEM. Certo. E vamos começar fazendo uma pergunta para eles. Hum. E se o Enem fosse um filme? Ah, e se o Enem fosse um filme? Que nome teria? Olha só os nomes <laughs> Vamos lá ver Se o Enem fosse... Vai lendo aí, como é que é? Corra que a... Jogos Mortais <laughs> The Walking Dead Corrida Mortal Todo Mundo Odeia o Cris De Volta para o Inferno Meu Deus Jogos... Velozes e Furiosos Velozes e Furiosos eu gostei Porque tá indo muito rápido mesmo, né? Daqui a pouco, ó, nós saímos da aula 10 já, aula 10. Uhum. É, e se o Enem fosse um filme para você, que filme ele seria? Eu espero que. <laughs> todo mundo odeia o Cris? Velozes e Furiosos. Ixi, esse eu não sei. Corrida mortal. <laughs> ah, Todo mundo odeia eu o Enem. Enem. <laughs> Gente do céu, né? Não, muito, legal, muito faltou, legal. Faltou aqui que alguns alunos levam o Enem. Como se ele fosse um filme chamado A Espera de um Milagre. Ah, é, é verdade. Faltou Esse era aí, bom de colocar, né? A, A Espera, Espera de um, de um milagre. milagre. Mas para é nós. É porque Enem estuda, <laughs> Enem se prepara e quer um bom resultado. E quer, e quer chegar lá e arrebentar, né? Aí não vai. É isso, Mas vamos amor. dizer que eles estão estudando. Hum. Então o Enem é uma temporada que vocês já estão esperando, não é? É um filme que vocês já estão ansiosos ali. <laughs> que já sabe quando vai ser a, a estreia deles verdade a espera no milagre gostei dessa Ele foi mais criativo que todos os muito bem muito bem né e aí o que está que acontecendo então a hora da gente analisar agora mais algumas questões mas antes disso a gente traz uma, uma dica isso, né um, isso. a gente está sempre assim dando para eles não ficarem nesse formato nesse, nesse aqui né de, filme, de né? assustados assombrados nós temos uma dica para vocês de como que vocês vão se comportar agora é mais ou menos assim toda vez que vai lançar um filme muito famoso eles começam a lançar antes trailers né? pedaços do filme hum. só alguns uhum. alguns spoilers e nós estamos fazendo isso com vocês em cada aula ou a cada aula a gente joga um spoiler do enem duas questões e tal vem com a prova só do enem com várias questões mas sempre assim sem forçar muito entre as aulas do Enem e outras aulas, a gente reforça alguns conteúdos que são importantes, que vocês precisam estudar, mas dando spoilers para um filme que vai ser lançado em novembro. Hum. Em novembro nós temos um filme chamado Enem. E você tem que estar preparado. Beleza. A gente vai fazer algumas questões com vocês, né? Desenvolvendo uns assuntos aí que, né, tá, tá em alta. Mas também a gente vai dar algumas dicas aqui de começo, tá certo? Vamos que vamos. Olha lá, então. Se o Enem fosse um filme, eu acho que tinha que ser um sonho, né? A, a ser realizado ali. Um sonho possível. Eu gostei mais desse. Ó. Um sonho possível, né? Vamos lá então, o Enem, exame nacional do ensino médio, traz para a gente algumas situações, né? A melhor coisa ao longo do período do ano, né? Desse vigente, é você fazer simulados, né? Professor? isso nós não podemos, não podemos nos arriscar de chegarmos para fazer o Enem assim, de qualquer jeito. Nós não podemos esperar um milagre. Nós temos que ao longo desse processo de preparação é, é, resolver simulados. Vocês, alunos da mediação tecnológica, vocês têm à disposição de vocês a plataforma do Revis Enem. Na plataforma do Revis Enem, nós temos vários simulados, várias provas vocês precisam fazer. Por quê? Porque senão vocês vão chegar na prova do Enem despreparados. E eu não digo despreparados com conteúdos, mas eu digo despreparados com relação a ter resistência de prova de sentar e fazer a prova tranquilamente. Beleza. E claro, né? Simule o momento da prova. Isso é importante, né? Para não chegar na prova e ficar assim assustado com aquilo que nunca, nunca viu, nunca é, sabe como não, é, né? Não. Poucos dias antes da prova, simule o momento, né? Esteja preparado para qualquer situação. Sala sem ar-condicionado, talvez ficar sem usar o banheiro para não perder tempo, ficar longe do celular. Então essa parte aí é muito bacana. A gente fazer uma simulação do que acontece de real no dia da prova, né? Você sabe que a prova ela é demorada. Quatro é, horas, né? Num dia? Cinco horas e meia num dia, cinco, cinco horas no outro. Isso, cinco horas no dia, cinco horas e meia no dia da redação. É. Então ela é uma prova demorada, é uma prova extensa, densa, e a gente fica cansado mesmo, tá? Não tem outro jeito de sair de lá, como diz Não. o ditado, morto dentro das calças, né? Uma sugestão é o quê? No domingo, qualquer, aqui tá vai falar aqui, ó, poucos dias antes da prova, ou seja, uhum. no mês da prova, outubro, novembro, vai num no domingo. Chega em casa, separa um lugarzinho no domingo que você vai sentar para estudar, senta lá e fica sentado de 11 da manhã até 5 da tarde, que é mais ou menos o tempo que a gente fica quando vai fazer a prova do Enem. Sem celular, se sem celular, prepare para base... eventuais situações, né? Que é a falta de um ar-condicionado, né? Procurar... Cadeira, nheque, <laughs> que o, o colega do lado fazendo barulho. Você tem que Esquinha, estar preparado. É, quando abre aquele pacotinho, só. So <laughs> Abrindo um bombom, abrindo um bombomzinho né? assim na sala, é muito legal. <laughs> e aí, não adianta até achar gosto ruim, né, professor Maurício? Não adianta achar gosto ruim, porque vale a pena a gente se dedicar para chegar na hora e não ficar surpreso. Então, é hora de questões do Enem. É hora do Enem. Vamos fazer uma foto? Fazer uma Bora. foto, o diretor? Olha lá. É hora da foto. <laughs> Valeu aí, hora do print. Print na tela, hora do Enem. Então a gente vai resolver agora algumas questões bem legais, bem interessantes, com certeza. Você vai gostar e vai entender. Certo? Vamos, certo. Avante. Tá então vamos lá? Questão 146, fresquinha do Enem de 2022, na prova cinza. E eu nem te conto, que ah. essa questão aí tem uma pegadinha nela hum. que é igual àquela que nós fizemos na sala uma vez, com eles no segundo ano, brincando com os números. Hum. Uma pessoa andando na rua viu 10 árvores do lado direito. Voltando, ele viu 10 árvores do lado esquerdo. Quantas árvores ele viu? Você lembra desse brinquedo? Ah, lembro. Lembra? Na ida e na volta, né? Isso. Então vamos lá olhar a questão agora. Uma pessoa precisa se deslocar de automóvel do ponto P para o ponto Q, indicados na figura. Ele tem que ir daqui, onde ele está, até aqui. Uhum. Na qual as linhas verticais e horizontais simbolizam ruas. Uhum, então vamos lá. Por causa do sentido de tráfego, nessas ruas, o caminho poligonal destacado é a possibilidade mais curta de efetuar esse deslocamento. Para descrevê-lo, deve-se especificar qual o sentido a ser tomado em cada cruzamento de ruas. Palavra-chave. Aham, o sentido. Direita, esquerda, para cima, para baixo, em né? Em cada cruzamento de rua. Uhum. Em relação à direção de deslocamento do automóvel, que se movimentará continuamente. Por isso, empregam-se as letras E, F e D para indicar. Vire à esquerda, então. E, vire à esquerda. F, siga em frente. F, siga em frente. Uhum. O D, vire à direita. Porque vira... não tem ré, né? Não vai ré. Amarelo, Isso, amarelo, não amarelo. Não. Amarelo? Deixa eu pegar o verdinho aqui. O D, vire à direita. Então é esquerda, direita e em frente. Isso. Beleza. Respectivamente. A sequência de letras que descreve o caminho poligonal destacado é... Parece quando a gente aperta sem querer no celular, no teclado, né? E vai... Vamos lá. A gente tem que olhar o caminhozinho aí. Isso. E ver o que é que tá acontecendo. Vamos A pessoa quer ir do ponto P para o ponto Q. E aí a palavra-chave que nós tivemos lá na primeira parte foi quando ele fala de cruzamentos. Nos cruzamentos. Então ele iniciou a caminhada e tem alguns cruzamentos aqui, olha só. Ah, cruzamento. Vamos fazer maiorzinho, né? É. Cruzamento. Cruzamento Aí, aí aqui não. Aí é cruzamento também. Ah, é né? Ah, aliás. então cruza a rua aqui, cruza a rua, Isso. cruza a rua, cruza a rua, cruza a rua. É muito cruzamento. Pronto. Né? Por quê? Porque teve aluno que começou analisando pelo ponto P. E aí seguiu em frente. Aí ele errou por conta disso. Ele diz no texto nos cruzamentos. Então no ponto P até o primeiro cruzamento não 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 tem, não, nada. Não tem nada. O movimento começa a partir do cruzamento. Ah ali. então direita. Direito virou a direita aí. E depois direita. Não depois seguiu em frente. Ah olha aí né. Tá vendo? Então... Dobrou a direita e, e seguiu, seguiu em, frente. Frente. em frente. Então aqui D aqui F. F. Beleza? E aí ele fez o quê? A esquerda. Dobrou a esquerda. A esquerda e frente de novo. Frente de novo. Olha aí aí depois dobrou a direita, direita. E depois dobrou a direita de novo. Aí começa o detalhe da questão. Fiquem atentos a esse detalhe. Uhum. Ele dobrou a direita. E depois a direita de novo. Direita de novo? Uhum. Certeza? Certeza. Ele está descendo. A direita agora dele não está mais direita, ele vira a esquerda. Ó, oh, vamos conversar aqui com eles rapidinho para eles entenderem esse detalhe aqui. Vamos conversar com eles aqui rapidinho, porque agora começa. E é aqui que a questão começa a dar o um embrulho. O Olha início só. já é um probleminha, né? É, o Seria início já medo. é um problema. Mas o problema é resolver. Porque a gente não começa no... indo em frente, né? A gente Isso, já O começa... problema começa é interpretado lá no problema, porque ele fala o que no texto? Ele vai nos cruzamentos. Então, Isso. quando mas nem cruzamento? tem a primeira opção como, esquer... como frente aqui, né? Não tem F de cruzamento. É, ainda bem. Então só tem direita, é, direita. É direita. Ah, Então já dá para eliminar, por exemplo, Isso. a D e a E. A gente já sabe que vai em, né? a direita primeiro. Então a D e a E já está pra... fora. Tá. Mas aqui, ó, para a gente não confundir, que seria o primeiro percurso, seria ir em frente. Ir em frente. Se a gente não, começasse não, não do tem. ponto P, mas nem tem. Não tem. Então já começamos com a direita. Aí vamos lá, estou indo em frente. Aí dobrei a direita, certo? Uhum. Dobrei a direita. Beleza. Fui em frente, certo? Uhum. Tô indo em frente. Aí eu faço o que lá? Uhum. Dobro para a esquerda. Não, é para lá, Que ele tá dobrando. Não, ó. Não, pois é, eu tô seguindo aqui, é porque Isso. eu tô assim, né? Uhum. Então eu fui em frente, olha só. Fui em frente. Virei à direita. Uhum. Aí fui em frente. Aí virei à esquerda, certo? Uhum. Virei à esquerda, subi. Cheguei lá em cima, virei à direita, certo? Uhum. Aí depois virei à direita de novo, certo? Certo. E o próximo giro, olha lá, ó. É, é lá de baixo. O lá de baixo. De baixo. É, aqui embaixo é pra esquerda. Aqui ah, embaixo Assim, esse aqui nós estávamos falando desse ainda. Não, sim, da ali direita. virou direita descendo. Di direita descendo. E ali, e ali embaixo é dá a impressão de que é a direita aqui, não? Só que é não, a esquerda. Não, esquerda, esquerda agora. Vamos lá? Esquerda, esquerda, vamos lá no, na, na lousa lá, então? Olha lá. Direita, direita. É desse ponto que a gente estava falando aqui, ó, ainda. Aí agora aqui, sim. Esquerda, esquerda, frente, frente, direita. Vamos anotar então a sequência aí? Vamos lá. D, F, E, F, D, D, E, E, F, F, D. Uou! Era botar na mesma página, né? D, F, E, F. Vamos lá. D, F, E, F. D, F, E, F. É ou essa ou essa, né? D, F, E, F. Aí nós temos. DD, DD e e FD. DD e EFFD. E, e, Letra, Letra C. C. Muito bom. E o detalhe, olha só aqui, ó, o detalhe está justamente aqui. Uhum. E aí, nós falamos aqui para eles com relação a um brincando com os números que nós fizemos com vocês. Não sei se vocês no segundo vão lembrar, mas nós fizemos brincando com os números onde uma pessoa andava numa rua uhum. e via à direita dez árvores. É, não sei se a gente já fez com eles. Eu acho que o segundo acho banco, que sim. não. Não. Então a pessoa ia numa rua e via à direita dez árvores. Indo. Quando ele voltava, ele via dez árvores à esquerda. Eram só as era mesmas só. árvores. Na né? ida, direita. Na volta, à esquerda. Uhum. Era o mesmo lugar, no mesmo lado. Então esse é o detalhe. Quando eu estou indo para cima, igual no Desenvolvimento lá para cima, direita, direita. Estou descendo, a mesma direita que Teoricamente seria direito olhando a prova assim, não é direita, por quê? Porque ele está virando para o outro lado, hum, ele está descendo. Sim, sim. Então esse é o ponto é, crucial. É cuidadinhos né? Então, aí, né? Que tem que ter. Beleza? Mais uma, vamos lá? Aqui a gente vai mostrar um pouquinho sobre a Rosa dos Ventos. É, né? para poder se localizar: questão de né? norte, né? sul, leste, Loca oeste. Localização, oeste. né? Noroeste, nordeste, sudoeste, sudeste. E uma então, coisa bestinha É lá. importante, né? Direita e esquerda. Uhum. Beleza, beleza? E aí, esquerda e direita é bom a gente se adaptar, né, para não confundir, é pra quem, não é errar. quem tá indo a direita é uma e a esquerda é outra, Quem tá voltando. Uhum. Às vezes a minha direita é a sua esquerda, se a gente estiver de frente um para o outro. Isso. A minha direita é a sua esquerda, né? Mais uma então, vamos lá, hora do ENEM. Agora a gente vai para a questão 140 do ENEM da prova especial, né, de 2021. Bora ver. Uma moça estacionou seu carro na interseção da Rua 1 com a Avenida A. Ela está hospedada em um hotel na Rua 3, posicionado a 40 metros de distância da Avenida A, contadas da Avenida A em direção à Avenida B. No mapa está representado um plano cartesiano cujo eixo das abscissas coincide com a Avenida A e o das ordenadas com a Avenida, com a Rua 1, sendo a origem 0,0. O local onde se encontra estacionado o veículo. Nossa. Perceba que esse texto está cheio de informações que nós vamos precisar localizar no plano cartesiano. Os quarteirões formados pelos cruzamentos dessas vias foram quadrados de lado medindo 100. Então, a gente tem aí 100 por ah, Então, 100. aqui é 100 por 100, não é 100 uhum. por 100. 100. Todos Bem eles. Beleza, 100 e 100. Isso. Aqui, então, está o carro. Aí a lá... pergunta é a ordenada do ponto que representa, que representa de novo a localização do hotel é. A ordenada é o Y, né? Então ele quer o valor do Y nesse ponto aí, a, da localização do hotel. A gente tem que voltar aqui e dar mais uma lida, uma. Tranquilamente. A, né? então, Vamos lá. Uma moça está seu carro na interseção da Rua 1 com a Avenida A. Vamos ver lá, é o ponto 00, né? Isso, Rua 1 com a Avenida tá A. Ali. Esse ali. Beleza. Ela está hospedada em um hotel na, na rua 3, 3 posicionado a exatos 40 metros. Então, rua 3 aqui, né? Rua 3. Uhum. O hotel está aqui. <coughs> só a gente não sabe em que altura, né? É, vamos só ver lá. Isso. Posicionados a. 40 metros da distância da vila. Ah, avenida a. de A em direção a B. De A em direção a B. Então, para cá, né? É, 40 metros. É, menos 40, né? Por aí. Isso. Isso. Menos 40 descendo, né? Porque a gente tem o ponto zero aqui. Então, seria um negativo aí, menos beleza. 40. Beleza. está o plano cartesiano ver. aqui por é, cima. É, isso mesmo. Ah, aqui a gente pode dizer o X, ó, e aqui o Y, certo? Menos 40. Uhum. No mapa está representado um plano cartesiano, o eixo das abscissas coincide com a avenida A, e o das ordenadas com a 1, por isso que é a origem ali de onde está o carro é o 00 o local onde se encontra estacionado o veículo. Os quarteirões formados pelos cruzamentos dessas vias formam quadrados de lados medidos 100. Isso aí a gente já sabe, né? Então, ele está perguntando qual é a localização do... Cadê? A pergunta é a localização do hotel. E ela já disse que é o hotel que está ali, né? É exato 40 metros. 40 metros de distância da avenida... A. É menos 40. Menos 40, 40 pronto, simples Acabou. assim. Vamos lá, tem lá essa alternativa. Letra B. Letra B. Letra B. Vocês viram que muito simples, muito um bacana, muito tranquilo. Só, só que assim também, né? Questão muito fácil. É. Só que o texto muito embrulhado, né? muito, muito ali, cheio né? de informação. A anterior, por exemplo, se no gabarito começasse com F, F, tenho certeza que muitos iam marcar frente, porque ele começa no P em frente, uhum. aí direita. Então, tá vendo esse detalhe? E onde que tava a informação no texto? O texto mais simples: Nos cruzamentos, interseção das ruas. Esse aqui já estava meio embrulhado. Rua 1, um, Rua A, carro, carteirão, 100 metros. Blá, blá, blá. Então, você está aperreado, dependendo de como você esteja na prova, é. cansado, você não vai conseguir raciocinar. E aí, nessa hora, o que eu faço? Não consigo mais raciocinar. Fiscal. Posta lá fora rapidinho. Bebe uma água. Bebe uma água, joga uma água no rosto, espreguiça, uhum. dá uma um espirada. Um um e aí volta. Não, o chiclete é a estratégia na hora dentro da prova. É. Interessante, leva um chicletezinho de preferência, um babalu, que ele é molinho, porque aquele chiclete que a gente compra vai ficando duro com o tempo, Ai, né? Vai fazendo do Babalu, ó. Não, mas é porque não é o babalu. É. Tem, tem um chicletezinho mais molinho, Sim, aqueles não entendi, mais molinho. Entendi. Daqueles Mas o lá que são babalô É gostoso, babalô. É do meu tempo de então, escola, então, babalu. A propaganda veio por aqui. Teu pai vendia babalu no. Vendia, ah. no mercado vendia. E tu pegava muito? Nossa! <laughs> Bora ver então, vamos lembrar um pouquinho do plano cartesiano? Olha lá na telinha. O plano cartesiano, nosso amigo, né? É dividido em quadrantes no sentido anti-horário. E, e, e aquele, aí a gente e tem foi quadrante. interessante da questão, né? Porque é. podia ser 40 positivo ou 40 negativo. E tinha as duas alternativas de resposta, tinha. né? Positivo aí também. Beleza? Então, quando a gente é, ordena aí os nossos quadrantes e organiza o nosso plano cartesiano, fica mais fácil. Beleza. Certinho? Vamos então agora de terceira questão. Terceira Bora ver? Questão a Enem. terceira questão do Enem, é a questão 154, também da prova especial, né? De aplicação especial de 2021, a prova cinza. Coloquei uma pizza no forno às 8 horas. Hum. Momento em que o cachorro saiu para o quintal. Após 15 minutos, o telefone tocou. Atendi e fiquei quatro minutos conversando. Ah, lembrei que cinco minutos antes de o telefone tocar, meu vizinho tocou a campainha e eu atendi. E ele disse que iria pegar uma encomenda no correio. Isso aí está É, questão é de... Né? Eu pedi para ele que pegasse a minha também. Nossa conversa durou três minutos e, após 30 minutos, ele voltou com a minha encomenda. Uau! Legal. Meu. Aí eu abri né, a porta para atendê-lo quando o cachorro aproveitou, aproveitou para, entrar, para entrar, em casa. entrar em casa. Nossa conversa durou apenas dois minutos. Mas a pizza não queimou. Porque eu já tinha tirado do forno 15 minutos antes e de me despedir do vizinho. Ah, legal. Os quadrinhos dispostos em ordem aleatória representam momentos da situação descrita e formam a base do raciocínio usado para determinar o tempo que a pizza ficou no forno. Olha lá o quadrinho, bagunçado. Então temos Tudo bagunçado. é aleatório, tá? Não tá em ordem não, tá? O cachorro saiu, o cachorro entrou, é bom, o vizinho conversou, dá, entregou é, comenda, ali, a comida, a pizza no forno. Ele falou no telefone, botou a pizza, tirou a pizza e tudo mais. A pergunta é: a ordem cronológica das ações relatadas no texto, relativas à medição do tempo transcorrido, é representada pela sequência de quadrinhos. Ah, então é só pra organizar os quadrinhos. Só pra organizar os quadrinhos. Ah, fala sério. Só isso. Ah, só isso. Vamos ver qual foi a primeira ação dele? A primeira ação foi colocar a pizza no forno às 8 horas. Momento em que o cachorro saiu para o quintal. Ah, tá. O cachorro saindo é esse, né? Ah, então esse aí é o primeiro. É, é o 5. 5 então, é, cinco. Cinco é o primeiro. Tá. Depois disso, é, a conversa. Uh, não, aqui. Uh, após 15 minutos o telefone tocou. Atendi, fiquei quatro minutos conversando. Só que antes, volta lá, volta lá, calma. Hum. Olha lá. Ah, lembrei que cinco minutos antes o telefone tocar? É? Não, aqui primeiro. Após não, 15 não, minutos é. o telefone tocou. Conversando. Ponto. Ah, lembrei que cinco minutos antes o telefone tocar, meu vizinho tocou a campainha e eu atendi. E ele disse que iria pegar o um encomenda no correio. Então, quer dizer, então, agora... antes de pegar o telefone... Eu falei com o vizinho. Falou com o vizinho. Atendeu a porta. Então, vamos lá ver a, o atendimento à porta, né? Hum, então, é o quatro. o quatro. Hum, atendeu a porta, conversou com o vizinho. Ah, mas no 1 um também tem o vizinho na porta. Mas no 1 tá o cachorro. O cachorro ah, já o tinha o saído. Tá, o vizinho cachorro tinha saído. Já, beleza. Então, então o quatro. quatro. E depois Lisa. o três, porque é o telefone tocou. Hum. Aham, então já ficou... 3. Tranquilo. Uhum. Então, pode ser que lá no gabarito tenha 5, 4, 3 e 5, 3, 4. Tem 5, 4, 3, duas vezes, ó. Duas vezes. Então, ou é a minha. 5, 5, 3, 4 é. também, ó. Se eu fosse né, no que está escrito no texto, eu poderia Sim. me complicar. E aí temos duas opções, né? Agora, ou 1, um, 2 ou 2, 1, um, né? Vamos lá, então, dando continuidade, né? Eu pedi para que ele pegasse a minha também. Mas a sua casa durou 3 30 uhum. minutos ainda. E após 30 minutos ele voltou com a minha encomenda. Eu pedi para que ele pegasse a minha também. Tá. Aham, uhum, eu abri a porta para atendê-lo quando o cachorro aproveitou para entrar ah, na então casa. É a hora que, ele, que o vizinho chega com a encomenda dele. Uhum. Só que, cadê? Pra... Mas, Mas a pizza não queimou, porque eu já tinha tirado do forno. Então, ah, então a tirada do forno tá me... foi antes. Antes dele fazer a encomenda. Ah, então ele tirou a pizza do forno. Dois. Dois, antes de atender o vizinho novamente pro... um. e o cachorro entrar. Então, cinco, quatro, três, dois, um. Ah, é não, a velho. sequência cronológica dos fatos. Então, letra E. Ah, não. Para. Muito tranquilo. Só que, claro, muita, então, de muita atenção, né? De muita atenção e, também. E o que eu deixo para eles é o seguinte. Percebam que a 154 e a outra, né, a, hum. a, a que a gente fez agora há pouco, a pouca dele... Esta ó, aqui. 2021, Aham. PPL. As duas têm um texto bem confuso. Uhum. Não é? Mas Essa, a resolução é bem simples. A resolução é bem simples. Essa daqui mesmo, se a gente vai... Como que como eu digo assim... Com muita sede ao pote, a gente já vai marcar lá. Nos... Ah, tá aqui, ó. Atendeu o vizinho, não sei o que, mas. Aí ele fala assim: ah, lembrei. Aí você ficou rindo, eu lembrei quando a gente conversa com uma pessoa que é meio assim. Sabe quando são <laughs> é aquelas pessoas que vêm falar contigo e querem te contar tudo? Né? E começa contando um negócio, aí daqui a pouco ele fala de outra coisa, aí volta para esse negócio, aí fala de outra coisa, aí volta porque ele. <laughs> aí no final você fala assim: hã? Como? Quê? Né? Entendi nada. Então o que, que acontece? Questões simples, mas de texto muito confuso. Agora, o confuso, assim, né? Mas que o aluno não co pode começar a ler e abandonar no meio do caminho, sem nem imaginar que é, simples. que é simples. Então, a gente pode ter isso como alerta, né? Que nem tudo que começa confuso é difícil de resolver, né? Pode ser que a facilidade venha pela frente E, aí. e agora eu descobri de onde vem aquele ditado, desenha pra mim. Ah. O cara falou uma história que não entendi nada. Desenha pra mim. Será que eu tenho que desenhar? Tem, tem que desenhar. É melhor. Tem que desenhar. E o legal é que a gente ir fazendo e supostamente é, não, a gente simula aqui como, a gente, como se a gente não estivesse entendendo algumas vezes. Pra quê? Porque às vezes é a linha de raciocínio é que o tem. Opa, entendeu? Calma, não, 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 ah, é tá. Aqui. Não, mas aí, vamos não, lá, né? Porque assim, a, a nossa ideia já é o que? Já dá aquele pulo. Ah, é aqui. Calma. calma. Por isso que é bom nessa hora tá estudando duplas. Ah, Porque eu falo não, não, calma aí, mas olha aqui, ó. Aqui ele falou isso aqui, calma. Não, não, mas calma, olha só aqui. Ele tirou a pizza, o cachorro tá na porta, o cachorro tá saindo, olha lá, ó. Ah, então esse aqui é o primeiro que ele falou lá, que botou a pizza e o cachorro, ó, uhum. fugiu. Ah, mas tem um cachorro aqui em cima também, mas aqui em cima a pizza tá na mesa já, ó. Ou a pizza pronta tá na mesa já? É? Então quer dizer, ele tinha tirado a pizza já. Um é o último. Porque o cachorro entrou e a pizza tava na mesa, já tinha tirado já. É interessante vocês olharem. Isso é raciocínio lógico e isso é aplicação também de organização cartesiana. Muito bem. Simbora mais uma? Aqui não ficamos por menos. Olha o apocalipse do Enem se aproximando aí, né? Vamos lá, então, mais uma questão do Enem. Vamos lá, finalizando a nossa aula. Questão 164 do Enem de 2019. Prova cinza, bora ver. Um aplicativo de relacionamento funciona da seguinte forma. O usuário cria um perfil com foto e informações pessoais, indica as características dos usuários com quem deseja estabelecer contato e determina um raio de abrangência a partir de sua localização. Opa, raio já me lembra a circunferência, né? Aí a galera quer se relacionar e acho que não tem matemática, né? Olha aí, ó. O, né, o contato é de um raio de abrangência a partir da localização. Vamos ver. O aplicativo identifica as pessoas que se encaixam no perfil desejado e que estão a uma distância do usuário menor ou igual ao raio de abrangência. Ah, menor ou igual, então. Isso. O raio de abrangência. Beleza. Caso dois usuários tenham perfis compatíveis e estejam numa região de abrangência comum a ambos, o aplicativo promove o contato entre os, usu... os usuários, o que é chamado de... Match. match. O usuário P define um raio de abrangência com medida de 3 km. 3 km. Uhum. Então esse é o raio dele. Uhum. E busca ampliar a possibilidade de obter um match se deslocando para a região central da cidade que concentra o um maior número de usuários, né? O gráfico ilustra alguns bares que, os usuário, que o usuário P costuma frequentar para ativar o aplicativo indicados por 1, 2, 3, 4 e 5. Esses são os números dos bares. Sabe-se que os usuários Q, R e S, cujas posições estão descritas pelo gráfico, são compatíveis com o usuário P. E que esses definiram raios de abrangência respectivamente a 3 quilômetros, 2 quilômetros e 5 quilômetros. Beleza. Então temos o gráfico aqui, né? Temos o. Os bares lá no né? meio, olha lá. Isso, aqui estão os bares, né? Aqui está o nosso pessoa, amigo o tá nosso amigo P. Tá se arrumando para ir a festa, uma uhum. balada. E ele disse que ele frequenta aqueles bares ali, né? Um, dois, três, quatro, Isso, cinco, né? E ele quer escolher um deles. É, aí tem as outras pessoas que estão né, se comunicando com ele, que é o Q, o R e o S, né? E a pergunta é. Com base no gráfico e nas afirmações anteriores, em qual bar o usuário P teria a possibilidade de um match com os usuários Q, R e S simultaneamente? Ah, então, é desenhar a circunferência de cada um e ver em qual que ele vai ficar para poder ter interseção com as três circunferências? Na verdade, também é observar né, qual é, bar tem a mesma distância de Q, de P, de R e de S né? Porque por exemplo, se a gente for aqui, ó, a gente vai ter uma diagonal de dois quadradinhos, né? Isso. Mas já aqui a gente vai ter uma linha reta, né? Três. E aqui uma diagonal com com três, né? Então uhum. distâncias totalmente diferentes. Então não é o cinco. Não é o cinco. Tá não muito é o 5, Beleza? Agora vamos aqui no 3, por exemplo. O três ele tem uma diagonal com dois quadradinhos, uhum. aí uma linha reta com dois, que já é uma distância diferente. Uhum. E aqui também uma diagonal com três quadradinhos. Dois. É. É 2, dois, mas dois. aqui 2 dois é com 45 graus e aqui com um, um, angular, um, um, é. um ângulo diferente, né? Também não é o 3, né? Vamos analisar o 2? O 2. Olha aqui, uma distância de 2 aqui, uma distância de 2 aqui, mas de ângulo diferente, é. né? Tipo assim, a mesma distância do Q e do S, mas do R não. Então não é 2 também? Não. Uhum. E aí, será que vai ter algum assim, fazendo essa análise não, desse mas, jeito? Não, mas sendo igual, não, não vai ter igual. Ah, é verdade, não, né? O mais Porque prático aqui... é fazer o, o... É, não vai ter igual. É, mesmo, não igual. vai mesmo, pode Vamos ser Vamos traçar circunferências. Circunferências de? Dos raios, cadê o, o QRS, quais são os raios dele? Vamos ver lá no texto. Uhum. 3, 2 e 5. QR, 3, 2 e 5. QRS, QRS é, respectivamente. Isso. Então, 3, 2 e 5. 3 para esse, QRS, né? Isso. 2 para esse e, e 5. 5 para esse. Bom, esse S aí vai pegar todo mundo, né? Ah, sim, o né? O raio dele é 5. e vai 5, ó. 1, 2, 3, né? 1, 2, 3, 4, 5, né? Isso. Então é um raio bem grande aqui, né? vamos dizer, né? Isso. Agora vamos ver o de 3. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3 e 1, 2, 3, né? Então ficaria aqui a circunferência, né? Isso. Pega também... Pega é, também. Só não pega o 5, né? O 5 fica no limite ali, é? É, é. mas pega. É, é o 3 também, né? Vamos ver. Vamos ver o. O R. O, o R, né? Qual é o raio do R? 2. Então, 1, um, 2, né? 1, um, 2, a circunferência, tipo aqui, né? Isso. Aí, o único bar que ficou dentro dos 3 foi um 1. Ah, sim, que Neste a gente está analisando o bar que está dentro, né? dentro dos três. É, dentro dos três, por isso que era bom desenhar os três, deixar os três para a gente poder enxergar. Então é tinha que diferentes. desenhar de cores diferentes, isso, né? Isso, vermelho. Um, dois, três, quatro, cinco, a gente já sabe, né? Que é, o S, um, dois, três, quatro, cinco é uma abrangência bem grande de circunferência é. aí, né? Isso aí dá. Vamos fazer o verde agora aqui do quê? É três, né? Um, dois, dois três. três? Um, dois, três. Para ele ter contato com todo mundo sem problema, né? É ali o um mesmo, porque o 2 está fora do 1. Um. É, o 1 é. está um dentro do verde, está dentro do vermelho e está dentro do azul. É, né? então é o balde. Um. É mesmo, está dentro do verde, dentro do vermelho dentro então do eu vou azul. Então vamos colocar o P ali Isso dentro. Isso mesmo. E já vamos colocar a pessoa, então, no bar de, um. né, de relação com o 1, um, né? Que abrange aí os três é, contatos aí da pessoa... Que está querendo se relacionar e até nisso tem matemática, é, né? É porque aí né, eu faço o quê? Eu tenho lá o raio de abrangência e raio já me lembra a circunferência, uhum. não tem jeito. Claro que nós não criamos equações de circunferência ainda. Então nós temos que ter uma aula para trabalhar isso. Tá vindo, tá vindo por aí, tá Na circunferência. Bem. Você viu que nós tentamos fazer por retas. Uhum. Por retas ficou muito assim, por quê? Porque um bate mais perto, outro estava mais longe, então ficou. Então, o único jeito de ver qual que abrangia todo mundo era fazendo as circunferências. É. E o, o, ele já deu a, a dica, o caminho, né? Do raio, né? Uhum. Mas a gente quis tentar de uma outra forma. Tentar sim, pelo sim. um caminho mais curto. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar nas retinhas aqui, ver o que, que acontece, né? E aí, a gente percebeu que não era o caminho, não ia dar certo. Que nenhum era igual e a gente não ia conseguir chegar nessa Isso. resposta. Então, vamos aproveitar o que ele falou. Aí, falando de raio de circunferência, a gente fez os três e viu qual era o único bar que estava dentro dos três dos, das três possibilidades, Isso. que é o bar de número um. um. Eu até, bem, até olhei bem. aqui agora e ah. pensei o que também aqui agora? Fazer o um teste com um, aí fazer um, dois, três, opa, chega no um S. Aí, um, dois, três, chega aqui. Um, dois, três, chega lá também. É, bem. pode ser também. ao contrário. Isso, mas aí é tem que ser ruim, porque é bar por bar, não é? Eu ah, trabalho é. Trabalhoso. Pelos raios, a gente já consegue de uma vez ver quem é que está tá no espaço, isso. né? Isso. Bora ver, então? Vamos brincando com os números agora? E o brincando com os números, será que é o quê? Será que é uma charada? Eu uma pergunta? Eu é acho Ou que é uma dica. Assim, acho Vamos uma dica? de dica? Olha lá na telinha, então, brincando com os números. Hum. Lembra da regrinha de sinais para nunca sim. mais esquecer? Nós vamos chamar de amigo e inimigo. O mais né? é amigo. O positivo o é amigo, né? Sempre. E o inimigo é o negativo. Beleza? Então, amigo do meu amigo é, é meu, meu amigo. Amigo do meu inimigo é meu inimigo. Inimigo do meu, amigo, é meu inimigo. inimigo do meu amigo? É meu inimigo. Inimigo do meu inimigo? É a contradição, né? Inimigo do meu inimigo é o meu. Amigo. Amigo, e aí fica fácil é só de pra lembrar, Só para lembrar direitinho a regrinha, mas só, só... para lembrar. Só um... Nós não temos inimigos. Né? Matemática fácil aqui, só para fazer uma analogia e, claro, tentar memorizar de alguma forma. Mas regra de sinal é muito importante, tá? Porque cai muitas situações, despenca, despenca, despenca. e a gente tem que estar tá afinado aí com o assunto, beleza? Certinho? Vamos para frente então? A gente para por aqui, mas já já a gente tá de volta. Até mais.